Aqui com mais um vídeo aqui da nossa assistência. Essa aqui é uma segunda parte. Eu já fiz um primeiro vídeo aí de como essa autoclave chegou. E agora eu vou fazer uma demonstração de como que ela ficou aqui. Só pra gente fazer uma demonstração da qualidade dos reparos aqui da nossa assistência. Substituir a tampa aqui. Fazer uma limpeza na couba. Bem bonito, estava amarelada a outra tampa. Olha aqui, tiramos toda aquela fuligem que estava aqui dentro. Essa autoclave no vídeo anterior aí, vocês vão ver que ela queimou aqui o conector de entrada. Tivemos que desmontar a placa, limpar tudo aqui. Tava tudo cheio de fuligem, né? Vamos ver se a gente vê aqui o outro lado. Trocamos as mangueiras. Fizemos uma limpeza na válvula, ela tá boa, só foi feita uma limpeza, tá funcionando bem. Retiramos as resistências, trocamos a pasta térmica, ajeitamos a fiação. Desse lado aqui dá pra ver os fios aqui. Pronto, aqui tudo bonitinho, não pega nada na cuba. E é isso aí, ok, pessoal? Obrigado aí. Vai ter o nosso telefone aí para contato, precisando de alguma coisa. Até mais.